dia, meus amores! Tudo bem com vocês? Estou gostando de ver a letrinha bonitinha de vocês e o capricho nas atividades. Continue assim, tá? Hoje nós estamos aqui para iniciarmos a nossa aula de matemática, que será muito legal e nós iremos aprender muitas coisas novas e divertidas. Mas antes, nós iremos fazer a nossa oração, né? E falar com o Papai do Céu. Feche seus olhinhos e acompanhe a oração juntamente com a Tia Paty. Vamos lá? Querido Deus, nós queremos te pedir que o Senhor abençoe o nosso papai, a nossa mamãe, os nossos coleguinhas, a nossa professora, a nossa escola e que a cada dia o Senhor nos dê sabedoria. Assim nós oramos, em nome de Jesus. Amém! Que legal, não é mesmo? E agora nós iremos fazer a nossa rotina dos números. Quem está lembrando aí os números de 0 a 20? Estão lembrando? Então vamos lá contar junto com a Tia Paty. Todo mundo acompanhando aí em casa, ligadinhos, ok? Vamos lá? 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Isso mesmo! Vocês estão craque nos números, não é mesmo? Agora nós iremos fazer a nossa tarefinha do dia. Vamos lá? E a nossa tarefinha está lá na apostila do módulo 2, lá na página 38. Na página 38, nós vamos aprender um pouquinho sobre as formas geométricas. Quem está lembrando as formas geométricas? Mas aqui tem uma historinha bem legal e divertida. Vamos ler com a Tia Paty? A bola caiu no mato e bateu no pé do sapo. O sapo pulou de lado e falou: "Eu te pego, bola maluca!" E deu um peteleco na bola. A bola voou no céu e caiu na cuca do pato. Olha que legal! Mas essa historinha tem tudo a ver com a nossa atividade de hoje, sabe por quê? Porque nós iremos aprender sobre uma forma geométrica que se chama esfera. E a forma geométrica esfera, ela se parece, sabe com o quê? Com uma bola. A mesma bola que o sapo deu peteleco. Então, aqui, a atividade é o seguinte. Vocês irão marcar um X do lado, no quadrinho, onde vocês irão ver qual dessas imagens que tem o formato de uma bola. Já acertaram aí, né? A primeira, a segunda ou a terceira imagem? Eu sei que vocês irão arrasar. Na outra página, na página 39, aparece aqui, ó, a foto da esfera. Tá vendo? Não se parece com uma bola? Isso mesmo. Vocês irão desenhar aqui, nesse espaço, todos os objetos que lembram uma esfera. Por exemplo, uma bola lembra uma esfera, não é mesmo? Então, vocês irão fazer outros objetos, além da bola, que lembram uma esfera. Podem caprichar. Façam um desenho bem bonito, bem colorido e mandem as fotos para a Tia Paty, ok? Tia Paty vai estar esperando aqui os vídeos de vocês, viu? Capricha aí, Jardim 1! Ah, não se esqueça, entre no nosso canal do YouTube, se inscreva, ative o sininho e dê um joinha, ok? E fique ligadinho nas próximas aulinhas.